Fala galera, beleza? Pedro Oliveira com mais um vídeo pra vocês aqui. Agora com a música Chamam Isso de Traição, Jonas Frederico, participação Bruno Marrone, tá? Tom original. Vamos começar aquele primeiro, aquela primeira introdução lá. Beleza? Aí no meio da música, quando eu entro a sanfona, tem uma arrastadinha. Agora você pode pegar o... Só escutar lá que vocês vão achar ela. Beleza? Vamos pro solo, né? Primeira parte. De novo.
beleza? Valeu, voltem o vídeo aí, caso tenha alguma dúvida, beleza? Valeu, galera!